Tudo bem com vocês? Espero que sim. Já cuidei das minhas plantas, agora eu vou começar a preparar o almoço. Vou começar um pouquinho mais cedo hoje, que eu quero preparar uma sobremesa deliciosa. Vou fazer bombom de travessa, que é uma delícia, fácil de fazer, rápido e fica delicioso. E também vou fazer rocambole de carne moída, que demora um pouquinho mais também para ficar pronto. É que eu gosto de deixar um tempinho ele marinando para pegar bem o tempero. Já tomei meu cafezinho, né? Que é de leite, levanto, já tomo meu cafezinho. E vou gravar para vocês passo a passo do meu almoço de hoje, desde a sobremesa até a salada. Vou gravar também após o almoço, aquela rotina de dona de casa após o almoço, que cuida da cozinha, tem que limpar, tem que organizar, aquela rotina do nosso dia a dia, que todo dia nós temos que organizar a cozinha após a refeição. Então é isso, gente. Já convido a vocês para nos acompanhar em mais um vídeo aqui no canal. Se gostar, ó, deixa o like, o joinha, que é muito importante para o crescimento do canal. E se você ainda não é inscrito, convido a se inscrever aqui embaixo, ativando o sininho para receber todas as notificações. Então, bora lá comigo para mais um vídeo aqui no canal. Coloquei os ingredientes que eu vou usar para fazer o bombom de travessa. Já deixei tudo separadinho. Aqui eu vou usar 2 caixinhas de creme de leite. Cada caixinha tem 200 gramas. Essa aqui é para fazer com chocolate. Eu vou usar ele por último. Aqui tem 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina. 2 latas de leite condensado, cada uma tem 395 gramas. Aqui eu coloquei 4 barras de chocolate, 2 meio amargo e 2 ao leite, aí a marca da sua preferência. E aqui tem 1 quilo de uva sem sementes, aí você pode usar a fruta que você mais gosta. Primeiro nós vamos começar a fazer o creme, que vai ser um brigadeiro mole, que é com leite condensado e a manteiga. Então, vamos lá levar no fogo. Em fogo baixo, eu vou colocar o leite condensado com a manteiga. Aí, a gente vai mexendo até virar um brigadeiro mole. Essa é a primeira etapa da nossa sobremesa, do nosso doce. Depois, o restante é bem rapidinho também de fazer. Again. Can't stay, stay in this dead end.
chegou no ponto que eu queria. Aí ele fica assim, ó. Essa consistência que eu quero. Agora eu vou desligar o fogo e continuar mexendo para não empelotar e nem grudar no fundo da panela, como ele ainda está quente. Aí eu vou tirar dessa boca aqui, colocar para cá, senão a quentura da outra boca ainda fica na panela. Está morno, eu vou deixar ele reservado aqui. Agora eu vou derreter o chocolate em banho-maria. Aí quem tem micro-ondas pode fazer no micro-ondas. Eu vou fazer em banho-maria. A água começou a esquentar, agora eu coloco a nossa vasilha com o chocolate e nós vamos mexer até derreter. Pronto o nosso ganache, o nosso creme. Agora eu vou montar aqui na travessa. Primeiro nós vamos colocar o nosso brigadeiro mole, o nosso creme. Agora eu vou acrescentar a uva. A minha uva já está lavada, higienizada, seca. Assim, agora eu vou levar na geladeira. Sobrou bastante uva, gente. Então, se quiser usar só 500 gramas, 600 gramas, é o suficiente. Eu comprei 1 quilo, mas sobrou bastante. Agora eu vou preparar o almoço. Aí eu separei aqui 1 quilo de carne moída. Aqui é os temperinhos que eu vou temperar a carne moída. Aqui eu tenho alho picado. Aqui no triturador eu coloquei cebola, meia cebola, um pedaço de pimentão e cheiro verde. Isso aqui eu vou triturar. Tem o creme de cebola, sal, açafrão, pimenta calabresa e pimenta do reino com cominho.
Então, esse é o temperinho que eu vou usar para temperar a carne moída. Para o recheio do rocambole, eu vou usar tomate, piquei um pedaço de tomate aqui, ó, já tá tudo picadinho. Um pouco de milho verde, um pouco de azeitonas já picada também, requeijão e aqui eu tenho mussarela com presunto. Esse vai ser o recheio. Então, primeiro eu começo temperando aqui a carne moída, vou misturar todos os temperinhos aqui, misturar bem. Aí depois a gente enrola, mas eu vou explicando para vocês passo a passo. É bem facinho de fazer e fica uma delícia. Então vamos lá. Então vamos começar a temperar a carne moída. Primeiro eu vou começar a triturar o temperinho que eu coloquei aqui no processador. Deixar ele bem trituradinho. Esse processador, gente, é uma mão na roda. Auxilia muito, na hora da gente preparar o nosso alimento. É mais prático, rápido e fica bem trituradinho. Ó, triturei. Vou abrir assim a carne moída para facilitar entrar o tempero e na hora de mexer também. Coloquei todos os temperinhos aqui, agora nós vamos mexer. Depois eu coloco mais um pouquinho de sal. Ó, já está lindo, né? Quanto temperinho, gente. Quanto mais tempero, mais gostoso fica. Eu gosto de misturar com a mão, que fica bem misturadinho mesmo, né? Os temperos na carne moída. Aí eu uso uma lupa. Misturei bem o temperinho. Agora nós vamos abrir como se abre massa de pão. Então aqui eu peguei meu papel filme, vou forrar aqui a pia. A pia já está limpa, lavadinha. Aí eu coloco no congelador, gente, para ficar fácil na hora da gente puxar, ó. Aí não dá trabalho, fica bem facinho. Aí vamos abrir ele como se abrisse uma massa de pão. Aí só não deixa ele muito fino, porque nós vamos enrolar, tem um recheio, senão ele abre. Você vai pegando onde tá faltando assim, ó. Vai ajeitando com a mão. Tudo dá certo, ó. Onde tem menos carne moída, você vai dando uma puxada. Ó, ajeitei bem certinho. Agora, por último, eu passo mais uma vez o rolo, pra ele acentuar bem certinho, ó.
Aí ele vai preenchendo os vãozinhos que já faltando. Agora eu vou rechear e o recheio, gente, é a gosto. Você coloca o recheio que você mais gosta. Agora, com cuidado, nós vamos enrolar. Aí eu pego aqui, ó, o papel filme e nós vamos enrolando, ó. Aí sempre vai ajeitando, arrumando. Ó, é facinho de enrolar. Aí sempre vai puxando, ó, o papel filme. Ó, você vai enrolar de novo, ó, do braço, dá uma ajeitadinha. Vai sempre apertando as pontas, pra na hora de assar não abrir, ó. Ó, sempre eu vou puxando o papel filme, eu vou virar de novo e vou puxando, ó. Ó. Agora eu vou colocar aqui na Marinex. Ficar aqui com cuidado. Agora eu vou levar na geladeira, vou deixar 40 minutos para ele selar bem. Aí, como ele tá com o papel filme, ele vai selar e vai ficar certinho, para não correr o risco depois de abrir na hora de assar. Para ele também pegar bem o temperinho. Deixei os 40 minutos na geladeira. Agora nós vamos tirar o papel filme com cuidado. Aí eu vou pincelar um pouco de azeite por cima e levar no forno. Prontinho, ó. Ficou assim. Agora nós vamos levar ele no forno aproximadamente uns 40 minutos. Aí vai de forno para forno. Faz uns 10 minutos que o rocambole está no forno. Agora, para finalizar o nosso almoço, pode só fazer o arroz e vou colocar essa salada verão aqui na cuscuzeira a vapor, fazer uma saladinha. Aí ela tá congelada, eu tiro direto do congelador e já coloco aqui.
Nosso almoço ficou pronto, aí ficou assim. Coloquei já os arroz nos pratos, como eu mostrei para vocês, é bem facinho, é só encher a xícara de arroz, apertar um pouquinho e depois virar a xícara no prato. Aí fica assim, fica bonitinho, né? E aqui o nosso rocambole, coloquei já na tábua para fazer o corte, fica mais fácil, para facilitar, né, na hora de cortar. Aqui o suco de caju. E a nossa salada. Let me show you what love is and why it's beautiful. Just put your body on top of mine. Todo mundo aí com fome? Sim. Gostar da mesa de hoje? Tá bonita, hein? Espetacular. Ficou bom? Não sei o que tá mais bonito, se é a mesa ou a comida. Então vamos almoçar, que todo mundo está com fome. Bora lá.
Gostou da sobremesa? Tá ótima. Ficou bom, né? Chocolate sempre é bom, né? O melhor doce que eu já comi na minha vida. Pelo doce, né? É melhor que você comeu. O que, que é, Gabriel? Melhor doce que eu já comi na minha vida. Todo doce pra ele é assim. Só o Gabriel mesmo. Mas tá uma delícia, gente. Muito bom. É uma pena que a travessa é pequena, hein? Com esse chocolate que eu misturei meio amargo e chocolate ao leite, ele não fica muito doce nem enjoativo. E com a uva também, fica muito bom. In a while, I know you're coming home.
Já temos uma cozinha toda finalizada, limpinha. Eu gosto, depois das refeições, depois que eu lavo a louça, eu gosto de passar um paninho no chão para manter sempre limpo. Então, já temos tudo organizado por aqui, graças a Deus. O restante da casa está ok, tudo limpo. Era mais aqui a cozinha, né? Aquela limpeza após o almoço. Na sala de jantar também, aproveitei, tirei um pozinho, aspirei aqui o chão, passei um pano. Limpei aqui a mesa, ó. Passei o aspirador de pó aqui no tapete. Ai. Como é gostoso a gente ver a nossa cozinha limpinha. Sem nenhuma louça na pia, é tudo de bom, né, gente? A cozinha é o ambiente que é mais demorado para limpar, por causa da louça, né? Muita louça para lavar. É, essa semana eu vou ver se eu instalo a minha lava-louça. Aqui na cozinha eu não sei se nós vamos conseguir instalar ela. É, mas eu estou vendo para colocar ali fora na lavanderia, do lado da máquina de lavar, tem entrada de água, tem saída de água, tudo instalado lá. Eu acho que vai ficar mais fácil a gente instalar lá que aqui. Aqui tem que fazer várias adaptações, aí vai ter que a saída da água, passar mangueira por cima da pia, fazer aquela bagunça que eu fazia lá no apartamento, vocês lembram? Que passava mangueira da entrada e de saída de água por cima da pia. Se for instalar aqui, pelo jeito, vai ter que fazer da mesma forma. Aí vamos ver o que nós vamos resolver essa semana. A lava-louça é uma mão na roda, me auxilia muito, me ajuda mesmo. É, não fico tanto tempo lavando louça. É, o tempo que a lava-louça está lavando a louça, eu estou fazendo outras tarefas, né? Limpando fogão, limpando o restante da cozinha. Então eu preciso instalar ela logo, com urgência. A louça da noite vai ficar para a Camille e ela organiza a cozinha após a janta, que eu gosto de levantar, fazer meu cafezinho com a cozinha tudo ok. Ainda está cedo, agora deve ser umas 3 horas da tarde. Eu tenho vários tapetes para colocar na máquina para bater. Vou aproveitar que ainda está cedo, colocar para lavar.
mas não vou gravar para vocês. Vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar em mais um vídeo aqui no canal. Fica com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo.